Essa é a banda Moveset, que está com um repertório sensacional hoje. Este é o programa Casa da Rosa e hoje com Cantores de Deus. Mais uma vez, poxa, obrigado, honrando a gente. Primeiro bloco passou rapidinho aqui. E a gente queria saber agora um pouco pessoal mesmo, como vocês começaram na música, se criancinha, se sempre gostaram de cantar, individualmente falando, não como grupo. Não, eu vou começar por aqui mesmo. Eu comecei cantando profissionalmente mesmo com 10 anos. Eu vim do Nordeste, cheguei em São Paulo, tive uma oportunidade, como eu mencionei, com o grupo Canarinhos, né, do Liceu Coração de... Você é de onde no Nordeste? Na verdade, nasci em São Paulo, meus pais todos são de Pernambuco. Tá. E aí vim para São Paulo, tive essa oportunidade, e aí de lá não parei mais. Então, acho que as oportunidades vieram, eu abracei, e hoje eu estou aqui com os Cantores de Deus há 20 anos. Caraca, hein? André, eu vi um post dela no Facebook, você cantando num festival. Foi, super novinha. Quem estava do seu lado era uma outra cantora. A Mariana Rios. Mariana Rios, pode crer. Caraca, tudo criancinha. Tudo criancinha. Eu também comecei a cantar com 9, 10 anos. E a minha família toda, meus pais, meus irmãos, moram em Minas. E aquele foi um festival do Sesc, em Araxá, que é uma cidade próxima de onde meus pais moram. Tinha muito disso antigamente. Hoje em dia parou um pouco, né, essa coisa de festival de música, de interpretação e tal. E eu tinha 14 anos naquele festival. Aí me mandaram aquela foto, eu falei, meu Deus, olha só. E a cidade dela, Mariana Rios, ela também estava participando do festival. Então, né, continuando um pouco, comecei também com uns 10 anos. Por lá, em Minas, cantava nesses festivaizinhos e tudo. Cantava música popular na época. E com 17 anos, eu conheci o Padre Zezinho. E foi aí, viajei com ele durante um ano e pouco. Gravei um CD solo pela Paulinas também. E aí agora eu tô há 13 anos com as meninas e o tempo passa. Mas é a vida toda na música, né? Na verdade. Cara, eu não lembro que idade que eu comecei. Para. Se eu cantando. Eu fui uma criança musical recém-nascida. Não, brincadeira. Eu não realmente a idade precisa, eu não lembro assim. A minha mãe sempre cantou, conheceu meu pai cantando, então assim, é uma história mesmo de música em casa, a gente cantava na igreja. Profissionalmente faz mais de 20, porque eu estou há 20 no Cantores de Deus, né? Entrei com 19 anos, assim. E já cantava, mas cantava barzinho, fazia baile, essas coisas. Deve ter começado com uns 15, 16 anos por aí. Aí depois, já no Cantores de Deus, fiz faculdade de musicoterapia, fiz psicologia. Então eu fiz além um pouco da música, assim, porque eu acho que eu precisei um pouco mais disso, assim, desse conteúdo, assim, que. Além da arte, sabe? Eu precisei de teorias, eu precisei de entender melhor o ser humano, até para a minha própria profissão de cantora mesmo. Então, eu busquei aí além. E a questão da religião, da fé, entra onde aí? Onde que entrou na vida de vocês? Sempre. Em casa, desde os meus avós, a gente tive primo, padre, faleceu, mas dentro de casa, ele já celebrou. Então, assim, a fé nunca caminhou ausente da minha vida, da minha nunca. E meus pais sempre foram católicos, meus avós, então a gente seguiu sempre o catolicismo, né, em casa. A minha história é bem parecida. Minha família é bem tradicional católica, a família inteira. Então, eu já cresci na igreja, né? Coroinha, depois encontro de adolescente, encontro de crianças, jovens e por aí fui. Então, a vida toda mesmo, eu não me vejo fora. Sempre muito dentro da fé católica mesmo. Que legal. É isso aí. Sérias, né, meninas? É isso aí. Eu já critério cantava... Critério para entrar no Cantores de Deus, sempre ser católico. Ah, não, bicho. Então, vamos lá. Ó. Não, cara. Assim, eu acho interessante mesmo. Eu comecei... Minha mãe, claro, minha mãe muito religiosa. E eu acho que eu gostei da música porque a mamãe cantava muita ladainha. Então, eu acompanhava a mamãe na ladainha. Mas não tinha essa coisa, esse fervor, né? Não tinha nem... E depois que a gente começa a cantar na noite, as coisas mudam um pouco. E, para mim, realmente foi um reencontro, né, do catolicismo para quando eu conheci, reencontrei o Padre Zezinho. Eu acho que ali, tanto que eu lembro que um show que eu fui fazer, já cantava forró, fazia com Dominguinhos, a gente tinha vários eventos assim. E quando eu cantei com o Padre Zezinho, eu falei, caraca, meu, eu não sei, eu me senti bem, algo tocou, não sei te escrever em palavras, sabe? Eu falei, pô, tô no lugar certo, gosto, faço o que eu
aí canto forró aqui, lá, mas tô... Você cantou com o Dominguinho, você falou? Cantei com o Dominguinho, Oswaldinho, tive a honra, né, de trabalhar com ele 4 anos na estrada, e trabalhava, então você vê uma diferença muito grande, né? E quando eu lembro que a gente fez um show em Aparecida do Norte, a semana foi com o show com o Oswaldinho, na semana seguinte com o Padre Zezinho. E ali eu falei, caraca, meu, acho que preciso... Eu quero ficar aqui. Já fiquei, tô aí, cara, tô aí. Isso, poderosa, né? Cantar com o Dominguinhos. Máximo que cheguei foi cantar com o Sabadinho. Sabe, Bush? Que horrível, meu Deus do céu. Eu vou aproveitar que entrou na sessão engraçadinho. A gente tem um youtuber aqui que participa do programa da gente e que tem uma pergunta pra vocês. Beleza. Vamos encarar? Vamos lá. Ai. Então vamos aí. Solta o Tony aí, diretor. Vixe. Casa da Rosa, meus queridos e queridas da TV Século XXI, da live do Facebook, do YouTube. E aí, tudo bom? Eu não preciso nem dizer que as meninas do grupo Cantores de Deus trouxeram uma beleza a mais ao programa de hoje, não é verdade? Até porque esses caras do Rosa e de Sarão são tudo muito feio. Nossa, falou bonitão, Rodrigo Hilbert. Claro que não passou de uma simples brincadeira, mas o que supera a beleza delas é a qualidade musical. São mais de 17 anos de carreira, 9 CDs gravados, um DVD, e ao longo dessa caminhada, vários momentos marcantes aconteceram, como por exemplo participar de 2 edições da JMJ, receber o prêmio de melhor grupo vocal católico no troféu Louvemos o Senhor no ano de 2012, isso sem falar na indicação ao Grammy Latino como melhor álbum cristão com o CD Mulheres ao Vivo. E é nesse ritmo que elas continuam fazendo história por aí e evangelizando o coração de várias pessoas pelo Brasil afora. Agora, meninas, eu gostaria de fazer uma pergunta. Qual foi o momento mais difícil ou complicado na carreira de vocês? Só um. Foram vários, né? Todas essas mudanças que o Cantor de Deus sofreu durante todo esse tempo, saída, entradas de integrantes e o falecimento de um dos integrantes, né? O Robson com câncer. Assim, a gente viveu muito a dor com ele. Todas as sessões de quimioterapia, a gente estava lá ligando para saber como é que estava. Foi uma barra assim, para a gente. Foi muito difícil. E foi muito difícil recomeçar, porque o grupo teve que recomeçar várias vezes em 20 anos. Né? Quando o Luan e a Vanessa foi embora, a escolha de outra pessoa que tivesse a mesma intenção. Porque a gente estava falando dessa questão do catolicismo, mas a pessoa precisa ter uma fé mesmo para viajar, para ir para a estrada, para encarar o público, para se responsabilizar pelo que canta, pelo que fala. Então, a gente sofreu todos esses processos. E sofre ainda muito, porque, apesar da música católica crescer muito, né, vocês vivenciaram isso, e parabéns pelo programa, porque também é uma conquista de vocês. A gente ainda sofre um pouco. Mas essas meninas cantam música católica, tipo, elas são quadradas, aquela coisa toda. Ainda existe isso, né? Mudou, mas existe. Então, acho que a persistência também é um grande desafio. Eu vou fazer o seguinte, então, Grevão. Fala, meu querido. Como é que tá as coisas aí? Tá andando, tá indo bem, tá quase lá. Já selei os camarões, já estou com o molho bem adiantado. Mas eu tô cozinhando aqui e ouvindo, né? Preciso contar para vocês a primeira vez que eu assisti o show de vocês ao vivo em Itubiara. Nós fizemos o show juntos. Acho que era vocês e Rosa, ou Rosa e vocês, não me lembro a ordem. E eu assisti na mesa de som, porque naquela época eu não tinha técnico, não tinha produtor, não tinha nada. Então eu ia antes para ver se estava tudo certo, enfim, né? Cara, e eu fiquei na mesa de som junto com o operador, e aí vocês entraram. Eu falei, nossa, 3 vozes, menino. Mas, não, peraí, não, não. Cara, e o show foi sensacional, pra cima, pegada, pancada, e um momento especialíssimo que eu me senti muito tocado, assim. Aí eu sei lá, putz, que bacana, eu participo de um movimento que transforma vidas, que gera uma felicidade saudável. Então, no show de vocês, além de ter sido tocado, renovado, né, eu também falei, nossa, meu movimento é muito grande, e obrigado, Jesus, por esse movimento, porque foi sensacional o show de vocês. Lá em Itubiara, ó. Ô, Grevão, então aproveita. Histórias. Pede para elas cantarem. É verdade, posso pedir? Vamos. Vocês vão cantar aquela, vocês vão cantar aquela de reggae, sabe? Tipo, a gente tem um técnico que viaja com a gente de vez em quando, que chama Regis. Toda vez que eu vejo ele, eu falo, que Deus me Regis, que Deus me Regis. Ele, ó, para! Caramba, não é essa, né? Vamos lá. Era o melô da horta, segundo o padre Léo. A
horta. Que Deus te regue. Queridas, canta pra nós, por favor. Escuta meu clamor. Ouve-me
Meninas, eu tenho uma pergunta para vocês, que eu vi vocês falando, pô, das dificuldades que vocês tiveram de recomeçar, isso é complicado mesmo, né? História de falecimento, eu acompanhei isso meio de longe, assim, até o Fábio de Mello estava perto de vocês na época. Sim. Né? Mas, assim, qual que é, para vocês, a maior dor e a maior alegria que a gente encontra na estrada? Porque vocês são do tipo dos grupos que não ficaram cantando só ali em São Paulo, vocês viajaram o Brasil inteiro. Vou te dar o meu exemplo. Eu estava 15 dias fora de casa, recebi um videozinho da minha filha, minha esposa falando assim, quem que você está chamando? E ela, papai, cadê o papai? Pô, saiu lágrima dos meus olhos. Essa é a minha dor. Ficar longe da minha esposa e da minha menininha pequenininha. Foi o que eu mais sinto. Mas vocês começaram ali, adolescentes, depois vocês foram, namoraram, casaram, tiveram filhos. E aí, qual é a maior dor e a maior alegria da estrada? Eu acho que você falou. Do meu lado, eu digo, acho que realmente deixar o seu filho, a sua filha, hoje eu tenho o Pedro de, vai fazer 15, a Aninha tem 5 anos. Eu acho que quando você sai de casa, principalmente quando eles ficam dodóis, né? E aí ela pede, abraça você, mamãe não vai, você tem é a mãe, que... né? É, exatamente, e eu sou a mãe, né? Então, isso realmente é uma das coisas que mais pegam para nós, que somos mulheres, quando você vai para a estrada. Mas eu acho que a maior alegria é quando você chega e você vê que a sua missão foi cumprida, que aquele povo que você saiu de casa, Deus nos leve, nos traga em paz e que a tua missão foi cumprida. Eu acho que essa é a maior alegria, pelo menos para mim. Muito bom. Agora eu vou ter que fechar esse bloco. Caraca, poxa, mas muito rápido. Você viu que ele me cortou, né? Fala sério. Vou porque no próximo bloco tem cozinha, tem comida, tem mais música das Cantoras de Deus. E agora um pouquinho mais de moveset. It sounds like